E aí, galera, meu nome é Karina Menasso, sou vocalista da banda Alan Key e vocês estão a ver o World of Metal TV. Alan Key, ela é composta por mim, Karina, pelo Vitor Anselmo, que é o nosso guitarrista, Pedro Fornari, que é o outro guitarrista, Felipe Bonomo na bateria e William Moura no baixo. Do concurso que a gente participou. Bom, o concurso Girls Rock foi um concurso proporcionado pela Kiss FM, junto com a Aline Cardoso e o Paulo Baron. E é um concurso onde tinham 10 mil bandas, das quais a gente venceu, o que foi muito mágico, foi muito legal. E a gente não estava esperando por isso, e foi um concurso que trouxe muitos frutos muito legais para nós. Então foi muito especial poder ter ganhado ele e por ter participado com tantas bandas maravilhosas. Foi um máximo. Para nós, o que é mais importante é a gente conseguir se libertar com as nossas músicas. Então, independente se é uma música pesada, se é uma música leve, o que é mais importante para a gente é a gente estar feliz com o nosso trabalho, fazendo o que a gente está ali, ó, gostando. E eu acho que os dois lados são muito importantes. É muito importante a gente ter o nosso lado pesado e o nosso lado leve ali também para pegar os nossos coraçõezinhos. E o nosso lado pesado, no caso, seria o lado onde a gente se liberta, né? Tira os demônios da gente. E eu acho que todos os lados são importantes, até porque nós somos humanos, a gente não tem nenhum dia que a gente está 100% feliz. É, a gente também não tá 100% triste, então eu acho que é muito importante a gente ter música para todos os nossos momentos. E eu acho que é isso que a Alan Key quer, ela quer estar presente em todos os momentos da sua vida quando você escutar. Eu acho que é todo um sonho, né? Eu acho não, tenho certeza. Para todo músico, para toda banda que começa, é um sonho ter a possibilidade de ter um álbum. É muito importante, assim, pra gente mesmo. E eu acho que um álbum, ele comporta muito bem a ideia da banda como um todo. Então, não é que a gente vai estar lançando apenas um lado nosso, mas a gente vai estar lançando quem é Alan Key, o que que a gente está fazendo, que tipo de som a gente faz, qual é a ideia geral da nossa música. Então, o álbum ele comporta bem o geral, a ideia assim full da banda assim. Então, a gente não é uma banda só leve, a gente não é uma banda que só faz música pesada, a gente é tudo isso. A gente tem a leveza, a gente tem a parte mais pesada. Então, por isso eu acho muito importante a gente lançar um álbum. E também, né, por questões de ego. É muito importante a gente lançar um álbum. Bom, então a gente tá falando aqui em épocas pandêmicas, infelizmente, né? Por conta do Covid-19, muitos dos nossos planos tiveram que ser refeitos, foram desmarcados, a gente começou novos sonhos, mas os nossos planos para o futuro são sair, se Deus quiser, em turnê. Fazer vários shows, lançar mais música, a gente tem muita coisa para lançar, a gente tá muito na euforia de querer lançar coisa. Então, tem muita coisa boa vindo. Pós o álbum ainda tem muito clipe para vir, tá? Todas as faixas do The Last Rhino vão ter um clipe acompanhando e um clipe assim, ó, lindo. E muito show, tem muito show, muita entrevista, tem muita coisa gostosa pra gente fazer. A gente quer se divertir, principalmente, a gente quer se divertir muito nesse processo. Então, vai ser bem legal. Acho que esses são os nossos planos pro nosso futuro. Ficar bem feliz e se divertir bastante.